surpreender. Oi, não, não, amizade, vai ficar um lado ali. É só dar reto. Mas arrastando também fica bom. Agora só perde depois que tirar o reboco dali. A câmera desse telefone é muito ruim. Muito preta. É, bem escura, né? Oxe, pai. Mas do meu não, o meu tá com branco não. Então, ó, já torou já o negócio de. A proteção do cilindro da garra ali, ó. Vai lá, ontem de noite. Caiu. Proteção? É, a proteção do cilindro. Tem não, pô. É onde abre o pistão da garra, pô, onde abre o fecho. Essa garra não pega nada não. Não pega nada não, já tá. Olha aí, galera, olha aí, ó. Meu amigo Rafael é pressão mesmo. Tá enchendo trelado aí, ó. Olha o cara vendo a foto de gesto.